voltou pro Jonathan, tocou pro lado, pro Perema, ele ajeitou, bateu! Gol! É do Papão! Entregou o peruzinho, goleiro Douglas Dias do Floresta. Perema marca para o Paysandu. Ele chutou de muito longe. O Douglas Dias tinha a bola na mão, mas não conseguiu pegar bola para o fundo do gol. Cruzamento do Luan. Olha o desvio de cabeça. Cobrança de falta, o cruzamento do Luan, o Denilson meteu uma